Oi, gente, tudo bem? Tô aqui, hoje é terça-feira, agora já é quase 2 horas da tarde. Tô aqui bebendo um refri para restabelecer, né, das festanças aí do Natal. Quero desejar, espero que vocês tenham tido um Natal abençoado, maravilhoso, com mesa farta. Quem não teve, que Deus abençoe, que o ano novo seja melhor, né? Todo mundo sabe o sentido do Natal. Gente, aqui tá calor. Eu peguei até a camiseta do marido para enxugar o suor. Vocês não reparam, não. Tô me recompondo ainda. Aí, espero que vocês tenham tido um Natal abençoado. Todo mundo. Que seja na simplicidade. Que em tudo. Que tenha sido uma bênção para todo mundo. Tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Curte, comenta, né? Não esquece de dar a curtida aí para me ajudar. Se inscreva no canal também, tá? Para estar tá me ajudando aí. O vídeo já começou, né? Com takezinho aí. Aí agora vamos continuar nosso vídeo. Espero que todos estejam bem, se recuperando como eu. Ai, gente, hoje eu tô um pouquinho mal, mas eu vou melhorar, se Deus quiser. Tá bom? Muito obrigada a todos. Como eu falei, que o Natal de vocês tenha sido só bênção. E que o ano novo também vai ser só bênção. Em nome de Jesus. 2024 vai vir aí vai ser um ano de vitória para todos nós, né? Obrigado mais uma vez. E não esquece de curtir o vídeo. Por vocês estarem me ajudando, tá bom? Beijo e vamos lá! Pronto, gente. Hoje foi só uma varrida. Voltei minha árvore pro lugar que eu tinha tirado dela. Varri aqui o carpete, coloquei no lugar de novo. O sofá tá arrumado. E é isso. Minha plantinha tá ali. Tudo no seu devido lugar.
Gente, eu resolvi tirar o tapete, o carpete, né? Tirei. Parece que eu tô numa sensação assim que tá fazendo calor, sabe? Fica abafado. Aí eu tirei ele, eu tenho outro menor. Aí eu vou ver se eu ponho ele lá pra sexta ou sábado por aqui. Talvez nem coloque mais nenhum. E tá aqui tá fazendo calor, o ventilador tá aqui no 12. Fazendo calor. Aí eu dei uma esticadinha no sofá aí pra. Porque senão, minha filha, eu só vou querer ficar deitada aqui. Esses dias eu tô daquele jeito, só querendo ficar deitada. Curtindo preguiça. Mas tem que reagir, né? A casa não arruma sozinha. E é isso. E também vou mostrar pra vocês o meu forro novo da mesa. Que eu tava sem forro, que eu gosto de comprar esses forros de plástico pra colocar aqui, é mais fácil de limpar. Aí qualquer coisinha, você passa um paninho com veja, fica zerado. Aí tá aí, ó. Meu forro novo. Aí aqui fica essa plantinha, esse negocinho aqui é o cinzeiro do meu esposo, que ele fuma. E é isso. Ficou linda, né, gente? Ó, perfeito. Eu amei esse forrinho de coraçãozinho. Oi, gente. Olha eu aqui de novo. Hoje é quarta de manhã, é 11 e pouquinho da manhã. Eu tô com essa blusinha mais velha aqui, que eu tô arrumando umas coisas ali, não repara não. É, eu voltei aqui no final do vídeo só pra falar pra vocês que eu não fiz filmagem das comidas que eu fiz no Natal. Eu fiz salpicão, maionese, arroz temperado e a gente assou carne. Foi isso. E o mousse de maracujá. Eu não tirei foto nem filmei. Eu fiz um videozinho, isso eu fiz do dia 24 pro dia 25, no caso de domingo pra segunda. Que eu recebi minha cunhada e um primo meu aqui. Aí, no dia 25, que foi na segunda de dia, minha cunhada já tinha ido embora porque ela mora no interior. Aí, pra não pegar a rodovia cheia, ela foi na segunda mesa de manhã. Aí, então, eu fiz um almoço pra mim, pro meu esposo e pro meu filho. Na segunda, né? No dia mesmo do Natal, dia 25. Aí eu fiz o almoço, aí eu vou deixar no final aí pra vocês um videozinho que eu fiz do almoço em cima do fogão ali. Aí tinha sobrado um pouquinho de maionese, um pouquinho de salpicão. Aí eu pus na outra vasilha e fiz um arroz branco, cozinhei um feijão e assei um pedacinho de carne na air fry pra nós comer. E foi esse o nosso almoço do dia do Natal mesmo. Entendeu? Que tava só nós três, né? Minhas visitas já tinham ido embora no dia 25 de manhã. Aí ficou só nós três. Aí a gente, assim, a gente não filma bebida alcoólica, né? Porque o YouTube não gosta. Mas foi isso, né? E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de curtir, se inscrever no canal para me ajudar, tá bom? Até o próximo vídeo, gente. Espero que o ano novo seja abençoado, igual foi o Natal. O Natal foi abençoado aqui. Graças a Deus. Teve comida. Ah, e minha cunhada veio do interior e trouxe uma bandinha de uma leitoa pra nós. Aí nós assou. Gente, eu fiquei tão atarefada aqui que tá fazendo calor, gente. Eu fiquei com, assim, fazendo as coisas, a comida, porque eu sou, quem me conhece sabe, eu quando eu tô na cozinha, eu gosto de ficar só eu. É porque assim, eu sei onde tá o tempero, eu sei onde tá as panelas, eu sei onde tá as coisas, entendeu? Aí eu acho que eu sozinha na cozinha, eu faço as coisas mais rápido. Eu não sei se você já percebeu nos vídeos, minha pia aqui é do lado de fora. Aí eu vou fazendo as coisas, vou pôr nas vazias pra fora, eu não deixo bagunça lá dentro. Aí a hora que eu termino, eu já venho, já lavo as vazias, tudo que tem, quem me conhece sabe. Eu já lavo as vazias, tudo que tem sujo, já deixo tudo limpinho. Aí eu já organizo na mesa os pratos. Porque como é fim de ano, a gente compra prato descartável e colherzinha, né? Descartável. Aí põe na mesa e vem com as comidas. Aí eu fiz, pus papel filme, deixei tudo organizadinho. Gente, vocês acreditam que do dia 24 pro dia 25 eu não tive tempo nem de lavar meu cabelo? Eu só passei, ajeitei, fiz um rabo de galo e fiquei. Tirei minha sobrancelha por cima. O trem foi tenso aqui, mas foi muito bom, muito abençoado. Né? Aí foi muito bom, minha cunhada veio, passou aqui comigo. Foi muito bom. Espero que o Natal de vocês também tenha sido abençoado, com muita alegria, né? Família unida, né? Não dá para unir todo mundo, mas pelo menos um pouco tava junto, né?
E é isso. E que o ano novo seja abençoado também, igual foi o Natal. Curte aí, hein? Curte o vídeo aí. E se inscreva no canal para me ajudar. Vamos crescer junto, tá bom? Um beijo, muito obrigado por estarem aqui comigo. E até o próximo vídeo, tá?